Olá amiguinhos, como estão? Bem-vindos ao nosso canal umComo. No vídeo de hoje vamos aprender a fazer a cara de medo do filme Divertidamente com massinha Play-Doh. Vejam, aqui está o medo. Já viram que giro este bonequinho? Então vamos fazer o seu rosto em massinha Play-Doh. Para isso vamos precisar de um ovo como este. Pode ser de qualquer cor porque vamos forrá-lo com masticina. Porque vamos forrá-lo com massinha. Vamos precisar destas cores que já tenho aqui prontas. Roxo, um lilás mais clarinho, preto e branco. É muito fácil de fazer. Vamos começar. Para isso, vamos começar a esticar a massinha lilás com a ajuda do rolo. Perfeito! Quando já estiver bem esticadinha, vamos colocar sobre o ovo, forrando. Vejam como eu faço. Assim vai ficar todo coberto. O que sobrar, tiramos. Assim conseguimos apoiar o nosso ovo em qualquer superfície. Está perfeito desta forma. Já viram, amiguinhos? Já está forrado com massinha lilás. O próximo passo é fazer o nariz. Vamos usar o mesmo lilás clarinho que usamos para o rosto. Precisamos de uma quantidade de mais ou menos como esta. E damos forma com os dedos. Depois basta colocá-la no centro do ovo, assim. Perfeito! Já temos o nariz. Vamos continuar? Agora vamos passar aos olhos. Para isso, vamos precisar da massinha de cor branca. Tiramos uma quantidade e fazemos duas bolinhas mais ou menos do mesmo tamanho. Os olhos devem ser grandes porque são muito salientes. Vamos achatá-las. E fazer o mesmo com a outra, assim. Perfeito! Agora basta colocar nesta zona, ao lado do nariz. Aqui pomos uma. E aqui a outra. Já viram que giro? O que vamos fazer agora? Agora vamos usar o lilás mais escuro e fazer duas bolinhas. Tem os olhos roxos, já viram? Agora fazemos o mesmo, achatamos as duas bolinhas. Agora que já as temos, basta colocá-las. Uma por aqui e a outra aqui. Perfeito! Vamos continuar? Agora vamos usar a cor de massinha preta. Voltamos a fazer duas bolinhas pequenas. Mais pequenas ainda. E por fim, com um pouco de massinha branca, duas bolinhas pequeninas.
Perfeito! Agora vamos continuar com as sobrancelhas. Ele tem umas sobrancelhas muito grandes e escuras, por isso vamos usar o roxo. Tiramos uma quantidade como esta e vamos dar uma forma como esta a cada uma das sobrancelhas. Aqui temos uma e a outra. Depois basta acrescentá-las ao nosso ovo. Já tem cara de assustado. Agora vamos passar para a boca. Para isso, vamos fazer um rolinho fininho com o roxo. Cortamos por aqui. Deste lado também. E vamos pôr a boca. Assim. Perfeito. Para terminar, apenas falta o cabelo, que é esta parte aqui. E assim vamos continuar com a massinha roxa. E fazemos esta forma. Agora basta colocá-la aqui atrás. Assim. Perfeito. Bem, amiguinhos, aqui está o MEDO do filme Divertidamente, feito com massinha Play-Doh. Vamos perguntar o que é que ele acha da sua figura. MEDO, gostas do resultado? Não mostres! Não quero ver, não quero ver! Porquê que não queres ver, MEDO? Não, tenho muito medo, assusta. É muito grande, é muito grande. Tem umas sobrancelhas muito grandes, e o nariz muito grande, e os olhos muito grandes. Tenho medo, dá-me muito medo. Pronto, MEDO. Ok. Já sabemos que se te chamas MEDO é por algum motivo. Bem, amiguinhos, e vocês, o que é que acham? Gostam da cara do MEDO do filme Divertidamente? Espero que sim! Se gostaram do vídeo, coloquem um gosto, partilhem-no com os vossos amigos e não se esqueçam de subscrever o nosso canal, umComo Kids. Vamos continuar a fazer vídeos super divertidos como este para vocês. Um beijinho muito grande e até ao próximo vídeo. Tchau, tchau!